Meu nome é Gilvan Custódio de França. Nasci no dia 21 de 8 de 1947 na cidade de Palmeira dos Índios. Meus pais foram Antônio José de França e Zenita Custódio de França. Meu pai era um homem que nasceu em Arapiraca e adentrou o comércio e, viajando para Palmeira dos Índios, encontrou um foco maior para desenvolver suas atividades. E saiu do Coité do Noia, porque ele tinha um sítio lá no Coité do Noia, e foi morar na cidade de Palmeira dos Índios. Meus pais eram católicos. Na família da gente deu, inclusive, o Padre Macedo. E nos ensinou a religião católica e passou disciplina moral da época, né? Era um casal realmente ajustado e nos criou na disciplina, né? Nessa disciplina entrava a educação. Todo mundo fez primeira comunhão, fizemos movimentos católicos e, graças a Deus, com essa presença maciça da Igreja Católica, todos os filhos de São Antônio e Dona Zenita deram certo. Um é médico, é Walter Custódio de França. O outro é advogado, Gilberto Custódio de França. A terceira é uma mulher, Janete Custódio de França. Quando nós chegamos, adentramos em Palmeira dos Índios, era uma casa bem pequena, mas tinha um sítio. Com o tempo, meu pai derrubou a casa, alugou uma outra casa e fez um casarão. Nesse casarão, ele fez ao lado um armazém, que era um armazém bodega. Ele negociava vendendo, na época, a economia e a metodologia era diferente da de hoje. Ele tinha um caderno grande e os clientes dele tinham uma caderneta. Uns pagavam por mês e outros no fim da safra. Era a economia da época. As pessoas eram mais honestas, né? E ele, como no armazém dele tinha querosene, sal, feijão, arroz, tinha até cibalene, melhoral, dor de cabeça, a gente tinha uma clientela de fidelidade. Umas que compravam realmente à vista e outras com um mês e outro só no final do ano da safra, que ele conhecia o pessoal. As brincadeiras que tinha na nossa época era brincadeira de diferenciada da de hoje, né? Era jogar bola, jogar pinhão, é pinhão mesmo, né? E raia que eu... E tomar banho de açude. Apanhei muito porque saía na hora irregular para ir tomar banho de açude. E a minha mãe tinha uma palmatória, mandava a gente pôr a palmatória quando errava. E o mais velho, se saísse também, era mais velho, levava as palmadas da idade. Aqui, menos apanhou foi eu, que eu era o mais novo. Mas todo mundo recebia essa disciplina normalmente, sem brigar com o pai nem com a mãe, que a gente estava errado. O telefone veio adentrar em Palmeira dos Índios faz 50 ou 60 anos, né? E o telefone era fixo. E pouca gente tinha o poder aquisitivo de ter telefone. A comunicação era oral. A gente tinha um para mandar o recado para o outro. Olha, a gente vai para o assunto chucuruz hoje, vai. Vamos se encontrar para ir o grupo, né? Ficar afastado. Ainda tomei muita água. Eu me joguei na água e ensinei meus irmãos a nadar, dois. Eu aprendi a nadar primeiro, que eu tinha um marinheiro, que foi aprendiz de marinheiro, o Júlio, e me ensinou e eu passei o conhecimento para os outros. Criava um time de futebol na rua e o dono do time era o dono da bola. Quem tinha a bola era o dono do time, só jogava quem ele queria. Era totalmente diferente de hoje, né? A gente jogava na rua, tinha 8, 10 carros, os carros eram muito pouco, e a gente podia jogar na rua, fazia as traves, e eu normalmente era o dono do time porque eu tinha bola. Essa bola, a mamãe disse, olha, você quer, a gente tinha um sítio, quer comprar a bola ou comprar o que você quiser, você vai fazer o seguinte, você vai tirar os cocos lá no sítio e eu vou ensinar você a fazer cocada e você vai botar na porta aqui da bodega. E dia quarta e sábado, que era feira lá, você vende as cocadas e depois você compra a bola, compra o relógio, compra o que você quiser. E com essa tecnologia, a mamãe ensinou a todo mundo a trabalhar lá, né?
Por exemplo, eu queria um relógio. Ela era arrumeira do Padre Cícero e não tinha relojoaria naquela época. Tinha uns vendedores que passavam, né? Aí eu juntei o dinheiro e ela trouxe o relógio do Juazeiro do Padre Cícero. Era um relógio Lanco, na época, eu nunca esqueço. E assim também, trabalhando, o papai dava um, como diz hoje na linguagem atual, dava uma mesada. E eu juntava, fiz uma poupança para comprar a primeira bicicleta Merck Suisse, preta. E depois eu juntei mais dinheiro e comprei uma bicicleta motorizada, que é uma cinquentinha hoje, né? E isso trabalhando lá em Palmeira. Todos nós fomos criados trabalhando. No meu caso, eu era o mais novo dos homens, eu ficava no fiteiro para contar os pães, né? Pão crioulo, pão doce, e botava numas bolsas de uma clientela de fidelidade que já vinha buscar o pão de manhã e à noite. E ficava também na parte para fazer segurança, que eu era o mais novo, enquanto um ia tomar café. A bodega não fechava, a bodega era o dia todo. Todo mundo ajudava, todo mundo partilhava, cada um tinha uma atividade. Uma sorte, que era atleta, Gilberto Custódio de França, advogado hoje. Jogava bola e era forte, era que botava os sacos mais pesados no depósito, né, de farinha, como tem uma, que vocês filmaram, e de feijão e milho, para vender depois à clientela. Meu pai era meu amigo, a gente conversava, ele me orientava, né, contava as coisas de homem. E era uma pessoa íntegra, era uma pessoa honesta. Ele dizia: quem compra roubo, meu filho, fica devendo a três pessoas. Naquela época ele dizia: quem é? Ele disse: o carroceiro que botou, né? O receptador. E o. Ele dizia assim: em todas as áreas tem as maçãs podres, né? O policial bandido que sabe também. Aí você vai ficar realmente preso esses três tipos de gente, né? A gente, aos sábados, aos domingos, tinha as matinês e série. A gente ia assistir o filme. Quem se comportasse bem na semana era habilitado a ir para o cinema, que era o São Luís, lá em Palmeira dos Índios. Quem fizesse traquinagem não ia para o filme. Aí todo mundo se comportava para assistir o filme e as séries de época. A primeira escola foi em casa. A mamãe, ela era uma pessoa que, quando ela veio de Recife, ela já sabia ler, escrever e sabia as quatro operações. E botava num papel de embrulho as contas para a gente fazer e tirar a prova. Se ela não tivesse prova, tinha que fazer de novo. E dia de sábado tinha um sabatista. Ela revisava todinho. Normalmente, quando a gente ia para a escola, já ia mais ou menos alfabetizado. Já sabia o gramática normativa, o básico, juro, porcentagem de desconto, as quatro operações, tudo passado por Dona Zenita, passava por os quatro. Depois foi com Dona Rosinha, uma senhora evangélica que montou uma escola, e eu fiz a quinta série lá. E de lá eu fui para uma escola, nós éramos católicos, fundou o Colégio Pio XII, é um colégio tradicional hoje, e onde eu estudei até oitava série. É hoje o ginásio, né? Eu viajei de tempo para Maceió porque eu tocava na banda do Colégio Pio XII e um carro, um vagão era para os instrumentos e outro vagão era para os músicos, que a gente trocava. Quando ia de trem, já tinha um ônibus esperando a gente se instalava no quartel do 20, para as festas lá, de Maceió, como várias vezes. O regente era o padre Lodogero, um holandês que morreu, e o Elcio era o corneteiro. Os instrumentos que eu toquei primeiro cornetão, depois tive problema de amido, eu fui tocar bumbo. Lá no colégio a gente tinha o instrutor. Agora, o padre Lodogero era instrutor militar, viu? Se você errasse, ele dava um grito daqueles forte. Mas foi no grito que às vezes a gente tem que receber mesmo para sair da mermice, né? Eu sempre gostei de música. Eu tenho um rádio aqui ainda, eu tenho uma coleção de rádio da guerra ainda, né? Eu tenho vários rádios antiquíssimos.
E a minha mãe gostava muito de música. E a minha mãe trabalhava ouvindo música, né? Naquela época, na Rádio Difusora de Pernambuco, na Rádio Difusora de Maceió, Rádio Globo, né? Eu fui criado ouvindo rádio. Formar naquela época, quem tinha estudava admissão, o ginásio, para adentrar ao ginásio. Eu fui para o ginásio, do ginásio eu terminei. Depois, meu irmão estava fazendo medicina em Maceió e o outro estava fazendo direito. Mamãe comprou uma casa na rua Santos Pacheco, de frente à antiga faculdade de medicina, e eu fui para Maceió e fiz o curso clássico em filosofia, isso em 1970. E meu pai tinha uns animais e tinha umas coisas, e a seca foi tão grande que secou os açudes, os animais morreram. E eu vi a minha família ficar realmente um tanto ansiosa e depressiva, porque toda uma história quase se acabou, né, na época. Mas depois ele deu a volta por cima, veio o algodão, ele virou comprador de algodão, e isso superou, e ele ficou também como comprador de algodão. De um grupo americano e melhorou economicamente, mas foi uma crise muito grande lá em casa. Esse curso me habilitava a ensinar história, cultura, filosofia, mas era muito pouco. Aí, em 73, eu fiz o concurso vestibular aqui, antiga Faculdade de Formação de Professores, e fiz o curso de Estudos Sociais. E essa história do curso de Estudos Sociais me rendeu um bom casamento, porque quando eu vinha de Palmeira, eu ia olhar a minha futura esposa, né? Olhar a elegância, a boniteza, né? Dar uma boa noite. E daí, quando eu terminei o curso de Estudos Sociais, a Secretaria da Educação exigiu que eu pegasse uma declaração que eu tinha feito o curso de Estudos Sociais, porque tinha saído da grade esse curso que eu tinha feito a priori, e eu tinha que ter um curso de faculdade. Aí fiz a licenciatura curta aqui, e essa licenciatura curta me rendeu o Estado, eu concurso para o Estado, fui trabalhar no Colégio Estadual Humberto Mendes, na cidade de Palmeira dos Índios. Agora a história bonita está aí. Aí o secretário de Educação e o governador na época pediu quem tivesse a certidão que tinha feito faculdade, vem essa aqui. Aí eu vim aqui, aí a secretária disse, a professora Judith só atende à noite. De manhã ela não atende de jeito nenhum. Mas eu tinha um amigo que tinha morado comigo numa pensão lá dos estudantes, que era o doutor Zé Mendes, que era o diretor da faculdade na época. Aí eu fui lá com gentileza na casa dela, e ela, uma empatia, né, uma química, e ela foi comigo para a faculdade para pegar essa declaração. E fomos para o cartório, o Zé Mendes assinou, aí eu voltei. Claro que eu tinha que dar uma carta. Naquela época, a correspondência era por carta. Eu escrevi uma carta, ela respondeu, e aí começou o namoro de carta naquela época, né? O nome dela é Judite Fernandes de Lima, França. Aí o namoro foi pouco tempo, né? Houve uma empatia tão forte que eu 3 meses eu pedi ela em casamento. Já estava na idade também de casar, né? Aí casei no dia 22 de 12 de 1979. Criamos uma grande amizade, um grande amor, e eu adentrei uma família realmente que é um espelho aqui na sociedade de Arapiraca, pelo trabalho em todas as áreas, na área de comunicação, de rádio, de casa de saúde. Se Deus quiser, vamos fazer 40 anos de casado, e bem casado, né? É a minha namorada eterna, me acompanha, trabalhamos juntos, coincidentemente, em todas as escolas nós trabalhamos juntos, tanto no Quintela como na faculdade, como companheiro de escola. O casamento foi no Colégio São Francisco, foi realmente, alguns companheiros da sociedade e alguns colegas meus figuraram no casamento, fora a família do Judá, do Manuel, do Jessé,
Foi um casamento realmente, não foi de muita ostentação, mas foi bem elaborado, todo mundo ficou satisfeito. Padre Afrânio, meu colega depois no Quintela, professor. Houve realmente muito abraço, alguns discursos, e depois nós viajamos para a cidade de Garanhuns, onde fomos passar a lua de mel, no Hotel Tavares Correia. Aí passamos 8 dias lá, né? E depois voltamos para a cidade de Arapiraca. Quando eu cheguei aqui, a primeira viagem que eu fiz aqui para namorar, eu me instalei na casa do doutor Zé Fernandes, que me apadrinhou. A primeira casa que eu cheguei aqui foi uma surpresa para mim, que tinha coisa parecida com a minha casa, né? Tinha jardins, tinha um muro e tinha um lugar de armar a rede. Era a casa que, de fato, de direito, essa casa já existia, que era da Judite, que foi da herança da família. Depois, nós melhoramos alguma coisa e meus filhos, meus 3 filhos, Davi, a Débora e a Giovana, nasceu lá. Cacimbas, de frente à antiga ABB, encostada à casa do doutor José Fernando Lima. Depois virou sede do Asa. Eu vim no meu Fusca, era o sonho de consumo, o Fusca vermelho. E Fusca e estava na moda, era o 1500, era o Fuscão Vermelho 1500. Eu vim sozinho, a minha família veio depois, que a família já estava morando em Maceió, e veio em outro carro. Naquela época, eu gastei umas 2 horas que eu vim devagar, porque estava a estrada em construção. Estava fazendo o asfalto de Palmeira a Arapiraca, né? Aí não estava pronto ainda, a gente tinha que andar devagar. Eu cheguei aqui em Arapiraca no dia 22 de dezembro de 1979. Só logo depois, 3 anos depois, meu pai morreu. Ele deu uma parada cardíaca e morreu. Morreu muito moço, 63 anos. Quem estava com ele era o médico. Quando ele telefonou, disse: "Olha, o papai está passando mal, ele estava na UTI." Quando eu cheguei lá, ele tinha acabado de morrer. Me marcou muito também, sabe? A mamãe de um infarto também. Ela infartou e morreu com 84 anos. Eu já estava acompanhando e estava em Maceió quando ela morreu. A minha mãe, nós somos o que somos graças a esses pais que nós tivemos. A nossa mãe era exigente, limpa, e ela dizia, como mulher, disse: "Olha, tanto homem como mulher. Se um homem casar com uma mulher galinha, ela vai botar. Vai ciscar para fora, não vai gastar mais feijão, mais arroz, vai botar para os porcos. Se vai ficar na porta esperando, vai trabalhar, não vai. É preciso o homem casar com uma mulher formiguinha, que economize no gás, no feijão, no milho, economize tudo. Então o cidadão terá prosperidade. Se não for, ela orientou muita gente a esse respeito. Não, claro que tem homem e galinha também, né? Não só tem mulher galinha, não. Tem. O apego não é uma coisa boa, não, sabe? Mas a gente não pode desapegar algumas lembranças, por exemplo, desse carro. Esse carro é do meu filho, quer dizer, quando eu morrer, né? Porque eu sei quanto custou naquela época para ele comprar. Não foi fácil. Não era fácil comprar um carro. Ainda hoje não é, né? Naquela época era mais difícil. Então eu guardo esse carro, guarda uma espingarda que ele gostava de caçar, guarda a balança, guardo um instrumento que ele classificava o feijão e o milho, né? Um ferro está guardado aqui, e o relógio, eu guardo o relógio dele, é um relógio mido, né? Está guardado, e o chapéu. Ainda tem um chapéu dele aqui e boas lembranças, né? Ele me ensinou coisas realmente úteis para a vida. E o resto repartimos com os irmãos, né? Quem queria isso, quem queria aquilo. Eu guardo isso. E guardo as fotografias que toda vez que eu me lembro, eu emociono muito. O apego, eu falei sobre o apego, mas você tem que desapegar. Por exemplo, se sabe que um sapato que está há mais de 2 anos numa sapateira, você não vai mais calçar.
coloque nessa cera que tem para ajudar os outros, ou dê uma instituição. A camisa que você não usa mais de 4 anos, acredito que você não vai mais usá-la. Desapegue dessa camisa, porque alguém está precisando dessa camisa lá fora. E desapegue também de muitas coisas materiais. Essas coisas que eu guardo são coisas realmente que marcaram a minha vida. Eu guardo com muito carinho, sou muito ciumento daquelas coisas que eu guardo. Eu vim falar em Arapiraca por meu pai. Meu pai nasceu aqui na Rua do Arame e, ao mudar de só, eu sou filho de Arapiraca. E, coincidentemente, um filho de um colega dele, doutor José, e o Zé Mendes, o papai conhecia o pai, eles se conheciam, né? E os dois terminaram medicina em 69. E quando eu vim aqui para Arapiraca era uma cidade pequena com relação ao que era. Tinha 80 mil habitantes. Tinha a Avenida do Futuro, né? Que era normalmente era a classe média, construía suas casas lá, média alta, né? Construía as casas na avenida. Hoje são os condomínios, né? Hoje Arapiraca tá, tem vários condomínios, né? Em várias áreas de Arapiraca. Nessa rua tinha pouco movimento. Hoje mora até de frente a essa delegacia aí, né? Um paradoxo, né? Mas realmente essa rua cresceu muito em todas as áreas. Aqui tem farmácias, supermercado muito bom, supermercado São Luís, tem restaurante. É uma rua realmente que cresceu em todas as áreas. Nessa rua, e o seu Miguel Corrêa de Amorim foi o primeiro a construir as primeiras casas aqui nessa região. Era a Avenida Norte. Esse nome, Miguel Corrêa de Amorim, porque essa família nasceu aqui. Aí tiraram o nome de Avenida Norte e botaram Miguel Corrêa de Amorim. A festa, quando eu cheguei aqui, era no clube. Não havia tanta violência. Era as orquestras que vinham de fora, que tinha também orquestras boas, cantores bons, Arapiraca sempre teve. Mas os Roberto Carlos, quando vinha para aqui, era um show. A festa era no Clube dos Fumicultores. E era uma tranquilidade, porque naquela época o uso era mais de bebida, cerveja, uísque, rum. Hoje, infelizmente, a droga adentrou a sociedade, né? Não escolhe raça, posição social nem cor. Mas era uma festa boa, tranquila, harmoniosa, né? Todo mundo estava feliz. A educação era outra, né? As moças estavam bem vestidas, elegantemente. E a gente tinha que se dirigir. Normalmente eu nunca levei corte, porque eu já estava casado, já tinha a minha dançarina, que ela dança muito bem, me ensinou alguns passos que eu não sabia. Ela gosta muito de dançar, e eu não tive problema de dançar, porque eu tive uma professora. E só tinha uma faculdade. Hoje a gente tem um povo de faculdades, né, em todas as áreas, e hoje é uma cidade, é uma árvore frondosa, a semente de Arapiraca, se adequando a Arapiraca, sendo do bem, você cresce. Arapiraca recebe as pessoas de braços abertos. Quando você vê violência, pode fazer um estudo que não é da sociedade do Cílio de Arapiraca. Normalmente, violência é importada, vem de fora. E hoje, Arapiraca é a segunda cidade de Alagoas. E você tem em Arapiraca o que você precisa: de médico, de cirurgião plástico, a dentista, tem várias clínicas. E hoje Arapiraca é conhecida no Brasil todo. Eu estava vendo até um comentário que só tem uma cidade lá em São Paulo que tem moto. Arapiraca é a cidade que tem mais moto no Nordeste. E é conhecida também pela a quantidade de lojas de carros e carros. Aqui você tem carro de todas as marcas, para todo tipo de bolsa, né? E tem um comércio pujante. E hoje, por exemplo, meu comércio de armarinho, eu recebo cliente em mais de 16 cidades hoje de fora. Então, quem vem para Arapiraca trabalhar com honestidade cresce. Eu fui granjeiro, porque eu tenho um irmão formado em ciências agrícolas também, esse que é advogado, e eu comecei a criar galinha. Comecei com 400 galinhas e terminei com 4 mil galinhas. Tinha dois galpões. E formei uma equipe, tudo, ninguém faz nada sozinho, você só faz com a equipe. Fui muito feliz até quando houve uma guerra no Oriente e a galinha que viajava do sul do Brasil
para fornecer lá, mandaram para o Nordeste. Aí, então a galinha ficou muito barata, ficou mais barata. 1 quilo de galinha custava dentro da granja 50 centavos. Eles botavam aqui dentro a 20 centavos. Aí eu, não, aí eu desativei e vendi. Vendi os comedouros, os bebedouros, toda a tecnologia. Mas quando eu vim morar aqui, Dr. Zé Fernandes tinha, não tem propriedades, deixou para a família. Aí disse, como você é criador de galinha, vamos criar galinha também. Aí nós montamos uma granja e a granja teve uma vida útil, até quando houve também uma outra crise, aí não dava mais para competir com o Pernambuco, porque eles tinham ruim de fazer rações, e a gente tinha que comprar rações, e quem fabrica tem mais. As qualidades de sobrevivência, né? Mais econômico. E foi uma experiência muito boa também. Perto da Telefônica, lá em cima, lá no Alto Cruzeiro. E a minha, pessoal, foi na rua Muniz Falcão 218, na cidade de Palmeira dos Índios. Eu fiz o curso de radialista, mas não terminei, que foi quando eu adoeci. Eu tinha um problema de saúde e os professores que vinham fazer as aulas deram as aulas e voltaram para Maceió, interrompeu o curso. Eu queria ser radialista, porque eu gosto de apresentar meus trabalhos, né? E fazendo o curso de radialista, você aprende as técnicas, aprende como modular a voz. E o radialista deveria ser mais valorizado, porque o rádio ainda é mais ouvido do que a televisão hoje. Todo mundo ainda tem um rádio, né? Apesar de toda a tecnologia, mas o rádio ainda é o rádio. Do Jarbalouça, ele fazia um programa muito bom, né? Roberto Carlos e a Jovem Guarda, eu não perdi esse programa, realmente. De vez em quando eu tenho uma fita, que eu gravei, mostrei você uma fita ali, eu mandei gravar daquela época, eu ainda tenho fita cassete, ainda tenho muito disco de vinil, eu tenho uns 3 passadores de fita de vinil, eu guardo tudo. É, o Zé do Sá também fazia à noite um programa muito bom, né? Telefonava, era um artista, um autodidata, realmente deixou, marcou muita história de Arapiraca. Ele era amigo pessoal, tá aqui, você está vendo até os quadros que eu comprei, a minha mulher comprou, uns aí foram realmente pintados por ele. Zé do Rojão, sim, também. Marcou muito Zé do Rojão com aquele programa de manhã. Ainda onde eu vou, ainda levo rádio. Eu tenho 3 rádios lá na loja, né? Rádios antigos que funcionam, né? Eu fiquei pena ter as AM ter sido desativada em quase todo canto, inclusive aqui em Arapiraca. Eu gostava do rádio AM porque eu pegava o rádio AM, pegava a Nacional de Brasília, pegava a Nacional de Curitiba, uns programas muito bons. Hoje só pela internet. A FM é frequência nobre, o som e a qualidade no rádio é totalmente diferente. Agora, para viajar no carro, não é bom que quando ela pega uma montanha, ela vai assim, aí ela para, aí ela foge. A AM é assim. Você ouve a AM dentro de uma cacimba, dentro de uma cisterna, porque ela penetra todo canto. A FM é assim, é frequência direta. Quando eu adentrei Arapiraca, eu trabalhava os 3 horários. Depois veio o município, o Lima, Quintela e faculdade. E isso me deu realmente uma condição de eu estudar mais, estudar, estudar, estudar. E eu fiz pós-graduação em história, fiz pós-graduação em geografia humana para aprender mais, em metodologia científica. Comecei a adentrar o mundo acadêmico, porque os conhecimentos passam rápido, né? Ou você acompanha a tecnologia hoje e a metodologia, a pedagogia, você fica fora do mercado. Eu queria ser advogado, sabe? Mas porque eu achava esse verbachismo relativo, quando eu tinha um jurado naquela época, aqueles advogados que falavam bem, defendiam bem. Mas depois eu fiz um teste, eu vi que eu nasci para ser educador, não advogado. Claro que eu respeito os advogados, que eu tenho sobrinhos, netos, advogados, mas eu me realizei como educador. Educação para mim é tudo. Eu estava vendo um trabalho na revista Época, e Dom Pedro, quando fundou a Biblioteca Nacional,
escreveu lá algumas coisas e colocou num livro que tem na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Ele dizia: se não fosse imperador, ele queria ser professor, porque professor é a arte mais nobre que existe na face da Terra. Tanto que alguns países, como o Japão, reconhece o professor lá reverenciado, a Irlanda é o professor reverenciado. Agora, no Brasil, infelizmente, a gente está vivendo um momento de transição muito grande. Os professores, 28% estão depressivos, eu vi uma estatística, outros estão abandonando o magistério porque a violência está muito grande e a tecnologia entrou e os professores, coisa que na minha geração, o professor bastava olhar, a gente já sabia que era para calar. Hoje, o professor falar alguma coisa, já são agredidos em sala de aulas, filmados, né? E existe realmente muita grosseria com os educadores hoje, porque é a falta de educação pela carência de educação em casa. Como eu falei anteriormente, é porque da dependência da internet. Todo mundo acha que sabe de tudo. E às vezes a gente vai espremer, mandar fazer uma redação, um trabalho, não sabe nada, só sabe conversar. Então, ser professor, professor, tudo passa pelo professor. E às vezes o reconhecimento é muito pouco. Mas ser professor realmente é uma arte nobre. O diferente hoje mudou até a maneira de mudar. Adentrando a tecnologia, que ninguém vive sem a tecnologia, ou você acompanha a tecnologia, você fica fora do mercado. Hoje, os filhos, as babás são babás eletrônicas. O menino com 5, 6 anos já está dependente do celular ou do tablet. Então, a relação pai-filho mudou muito, porque o maior problema da humanidade hoje, no momento que a gente está vivendo, é a falta de diálogo. Porque todo mundo, você vai num consultório médico, você vê os pacientes que aguardam a sua hora, está todo mundo digitando, no lugar de conversar. Se você vai num restaurante, como um shopping, numa praça de alimentos, as pessoas, no lugar de conversar, estão digitando um para o outro. Isso está tornando um problema sério. A Organização Mundial de Saúde está realmente pensando no futuro dessa criançada, cada dependência. Toda dependência dá compulsão, e compulsão é difícil de tirar. Por exemplo, vou explicar uma: compulsão de fumar. Para você mudar o hábito de fumar, você tem que mudar o hábito para uma outra coisa, ou ler ou estudar. Para parar de beber, tem que radicalizar, tem que evitar o primeiro gole. Para parar de comer, tem que se educar ou procurar um nutricionista. E hoje o maior problema atualmente é há um psicólogo que eu assisti que na Rede Cultura Televisão do Paraná, que a profissão do futuro vai ser de psicólogo para juntar grupos para conversar, dialogar, que ninguém hoje conversa. Por não conversar, dá solidão, e solidão dá ansiedade, e ansiedade dá DP, que é depressão. E acontece que aumentou 11% o número de suicídio no Brasil, exatamente por causa das solidões. Há uma sociedade produtiva que tem tudo, toda a tecnologia, mas não tem diálogo. E isso está acontecendo muito. O Brasil está conhecido atualmente como o país do Rivotril. 50% da população no Brasil está dependendo do Tarja Preta. E isso exatamente porque na minha formação a gente não sabia nem o que era isso, né? Tinha que trabalhar, tinha que estudar, tinha que brincar como todos jovens da minha idade e não usava remédio. Hoje, a dependência de remédio está muito grande exatamente por falta de diálogo. O casamento é crescimento a dois. Você não pode. Traição em casamento, se você mentir, você não vai dormir bem, que o amigo travesseiro não perdoa. Eu tenho um casamento íntegro, de respeito, já recebemos até elogios de outros grupos, que não são católicos, dado a qualidade de vida que a gente vive. Nós partilhamos tudo. Nossas contas é conjunta, entendeu? Às vezes eu não quero comprar as coisas, ela possa comprar. Eu já estava com o carro usado há alguns tempos. Está na época de trocar, já está dando. Esse ano ela me motivou para comprar um outro carro, porque ela é uma pessoa realmente de Deus, uma pessoa honestíssima, uma intelectual, corrigia todos os meus textos quando eu ia apresentar trabalhos, com humildade também quando eu escrevia,
passei uma época escrevendo, eu mandava uma pessoa, porque a graduação dela é em letras e a especialização dela é em inglês, mas ela é excelente professora de português e de inglês. E essa namorada vai namorar, vamos namorar até o dia que Deus quiser aqui na Terra. E foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Um casamento muito abençoado e vai ser sempre, que Deus é mais. E Nossa Senhora passa para frente. Graças a um belo casamento que eu tenho, uma bela namorada que está aqui, vai fazer 40 anos. Como ela é formada em letras, mas a família todinha conhece de artes, ela mudou. Nós mudamos na rua há 30, 28 anos, a loja Ponte e Linha. E ela dava curso de bordados e fizemos muita amizade com a sociedade, que a gente colocou muita gente no mercado ensinando bordados. E depois, eu pensei com carinho, houve um momento no governo do Dr. Suruagi, que quem tinha um concurso como eu tinha e um contrato não poderia se aposentar com os dois. Aí eu tirei o PDV do contrato e vendemos uma casa e compramos a casa do Lalá na rua 15 de novembro. Hoje é a loja Ponte Linha. Eu trabalho, gosto do que faço. Eu tenho um funcionário com 22 anos, quando a gente começou, com 21 anos, com 18, com 20. É uma família. Meus funcionários não são meus funcionários, são meus filhos, são minha filha. O único valete que eu tenho lá. Não tem nenhuma feira, não tem nenhuma missa, mas todas elas são bonitas e honestas. E as trato como fosse a minha filha. Tenho um carinho especial por todas elas, né? Quando eu estou cansado, ela diz: professor, vai descansar um pouquinho. Eu vou descansar. A gente tem uma estrutura, montamos na loja. E são gente que a gente confia o caixa, confia o estoque, confia tudo. São pessoas de alta confiança e de respeito. São umas meninas bem casadas, têm os seus filhos. E eu tive o privilégio, eu e a minha esposa, de ser padrinho de casamento dessas quatro meninas. E hoje cada uma tem dois filhos, outra tem duas meninas e outra tem um. Todas elas têm filhos lá. E eu fico muito feliz que é outra família que eu criei. Nós trabalhamos juntos. E há uma confiabilidade muito grande. E hoje, graças a Deus, estamos com 28 anos no mercado, temos um nome respeitado, temos uma clientela boa. Na época da feira, a economia estava melhor do que no momento, né? Vinha gente de fora e eu tinha uns concorrentes que tinham mercadorias e outras não tinha. Como eu gosto muito de ler e fiz curso de vendas, nesse curso de venda, eu aprendi uma arma. Vou explicar. Se você vai ao médico, ele receita quatro remédios ou cinco, e você chega na farmácia só tem um, dificilmente você leva o remédio. É como armarinho. Armarinho tem que ter um estoque. Eu tenho, por exemplo, mais de 1.000 cores entre circo, corrente. Então, normalmente, a pessoa anda no comércio e eu tenho as cores. É por isso que eu ainda continuo vendendo, porque eu mantenho um mix que poucos companheiros nossos têm. É muito caro manter estoque. E a gente mantém estoque exatamente porque tem rotatividade. 90% são mulheres. A mais conhecida é Dona Júlia, Alice, Dona Lourdes. Essas eram clientes de fidelidade, né? Porque o comércio hoje é o seguinte: é você ter a mercadoria e ter preço. Não existe mais cliente de fidelidade, né? A pessoa vai procurando o preço, onde encontra mais melhor o preço, onde faz a compra. 5% são homens, ainda resta poucos alfaiates. Aí vamos buscar linha, lã, e 5% da população LGBT que vão comprar aos desfiles e trabalhamos todos os dias. No dia que eu não vou para lá, porque eu estou com algumas patologias, eu fico doente. A loja, para mim, é uma terapia. A mudança foi muito grande, porque realmente a gente fez uma loja com a nossa sobrinha arquiteta, filha do Dr. Judá. A menina fez uma loja já fazendo a cozinha, fazendo o quarto, fazendo até o berçário do menino quando chegasse. Nós temos duas casas.
Nessa casa que você estamos aqui, é a casa dormitório, e a casa que eu passo o dia todo é a loja Ponta e Linha, que eu tenho uma estrutura lá. Meus primeiros dinheiro que eu conseguia exatamente era para juntar, primeiro, formar meus filhos, Maceió. A gente dava o dízimo, todo mês a gente tirava do salário da gente o dízimo, guardava numa poupança para custear o ensino, porque nós sabemos o valor da educação. Se a gente desse, como nós demos a educação de primeira qualidade, a gente ia ter retorno. Porque a educação é o único patrimônio que você pode investir que tem retorno. E ninguém leva, né? Fica para a pessoa. Nasceram na Nossa Senhora de Fátima. Foram, doutora Ceci foi a médica dos três, do Davi, da Débora e da Giovana. Só que a Giovana, com 3 anos, teve uma pneumonia infecciosa e morreu. E graças a Deus, os outros dois filhos são orgulho nosso. Um adentrou o magistério, mas depois fez concurso para aeronáutica, foi oficial, primeiro tenente da aeronáutica. E como ele é CDF, gosta muito de estudar, aí fez concurso para a Agência Nacional do Petróleo, deu baixa na aeronáutica e foi para a Agência Nacional do Petróleo. Trabalha lá. Ele é formado em ciência da computação e mestrado nesse assunto. Giovana de Fátima, França. Eu internei lá em Maceió. Eu voltei, coincidentemente, a minha casa tinha sofrido um assalto. Aí eu fiquei estressado. Digo, Judite, eu vou. Você fica com a menina aí e eu vou voltar. Então, vou para casa e. Na época já tinha telefone fixo, qualquer coisa você telefone. E eu estava assistindo um filme, ainda hoje me lembro, sobre a Segunda Guerra Mundial. E quando eu dei um cochilo, que às vezes eu cochilo, eu vi passar uma menina bonita, e quando eu olhei era a Gilvana. Eu estou ficando doido. Aí, há pouco, o telefone tocou, era a doutora Zé Fernandes. Olha, a sua menina passou mal e eu estou mandando o Jessé, que é o irmão mais novo da família, com você. Não vá correndo muito, não tem necessidade de você correr, que já é a noite, que ela precisa da sua presença lá. Aí eu fui daqui de Arapiraca para Maceió. Quando cheguei lá, a menina já estava morta. Ele não quis dizer que ela morreu para não ficar mais estressado. Isso realmente ainda hoje me lembro, porque foi inaugurado na época a rádio aqui FM. E ela gostava muito de dançar, e a mãe também gosta de dançar, e ficava dançando, aí ficou algumas músicas da época, eu tenho até gravado ali, que eu me lembro, me reporto para minha filha. Mas a gente tem que aceitar que tudo aqui é passageiro, tudo aqui é uma passagem, e uma passagem muito rápida. E ninguém é feliz sozinho. Você só é feliz quando tem alguém. E o filho realmente completa. Como eu tenho uma educação exemplar na minha família, eu passei para meus filhos deram certo. Nenhum tem dependente de cigarro, nem de fumo, nem droga química nenhuma. São todas pessoas normais, que vivem em sociedade, trabalhando muito, criando um. O Davi tem 2 filhos, a Débora tem uma filha. E são meus amores, né? Arapiraca para mim é tudo. Hoje eu sou cidadão, com muito orgulho, cidadão arapiraquense. Em 86 recebi o título, dado pelo deputado Ricardo Nezinho e outros títulos que eu recebi também, né, da faculdade. Agora, no meio de dezembro, recebi uma placa, né, meus alunos de 30 anos se reuniram para dar um almoço e essa placa. Eu guardo todas essas lembranças para meus netos, para meus filhos, para se espelhar. O que você planta, você colhe, seja o que for. Então, tem pessoas que não gostam de mim, mas eu também não vou estar na cabeça nunca de agradar a todo mundo. Mas graças a Deus eu não tenho nenhum inimigo para dizer, falando então é meu inimigo, não, não tem nenhum inimigo. Tem pessoas que não nos tolera, que é normal, né? Mas inimigo nem eu quero. Eu não guardo ressentimento. Ressentimento é uma palavra latina. Ressentir é se eu tomasse veneno esperando que esse rapaz morresse aí, né? Então, guardar ressentimento é burrice. Entendeu? É perdoar. O exercício é perdoar. Quando você perdoa, você perdoar é oração, ação. Você melhora. O mais beneficiado é você. O homem que não tem amigo, ele é um homem triste. Não
Inveja. Um sentimento que atrapalha é a inveja. A inveja atrapalha seu crescimento e o crescimento da pessoa que você inveja. Se puder fazer o bem, não deixe de fazer. Dê sempre um abraço. Um abraço é uma coisa que a gente precisa, é uma troca. Dê um bom dia. Faça um bom dia com coragem. Se souber o nome, a coisa mais importante no ser humano é o nome. Se você souber o nome dos seus amigos, chame ele pelo nome. Não chame o cara, o velho, não. Chame pelo nome. O nome é a coisa mais importante no ser humano, é o nome. Como vocês têm os nomes, né? Você está entendendo? Então, aprenda o nome dos seus amigos. Se você quer fazer pessoas, influenciar pessoas, elogie. Não critique. Porque a gente tem muito defeito de caráter e às vezes a gente quer passar o defeito da gente para os outros. Se possível, quando for no final do dia, primeiro você agradeça o milagre da vida, né? Ter dormido, ter uma família, ter se alimentado. Na segunda refeição, você agradeça ter sua refeição. Na terceira, e se possível, antes de dormir, faça o um inventário do seu dia, onde você foi, acertou mais, onde errou mais. Peça a prontidão de não estar errando, porque nós humanos somos muito falhos, né? Recebemos muitas informações, a gente está rodeado de muitas informações, e o pensamento é tudo. Cuidado no pensamento. O pensamento é que leva muitas pessoas a dependências químicas, a dependências sexuais. É o que você pensa. Você é o que você pensa. Olha, eu agradeço de coração a toda a minha família e peço a eles sempre a prontidão de servir, orar, amar e perdoar. E cada um, nessa passagem aqui que é rápida, se puder fazer o bem, não deixe de fazer. Não deixe de ajudar. Porque quem ajuda é o mais beneficiado. E que não as famílias continuem unidas, a minha família continue unida, porque a família, quando quebra laços, sofre todo mundo, perde a família pelo todo. Se perdoe, perdoa os outros, ninguém é perfeito. Eu quero ser lembrado que eu passei por aqui, se eu não ajudei, eu não atrapalhei ninguém. De fazer alguma coisa mais por Arapiraca, de criar, aumentar a minha empresa para empregar mais gente. Na loja, eu trabalho com pagamento, né? E faço segurança no intervalo do almoço na frente da loja, porque o único valete sou eu, o resto tudo é dama, né? E negocio alguns preços com algumas pessoas no cartão, essas coisas, minha função mais é essa. A função mais delicada é a minha, que é de pagar. De comprar é prazerosa, é minha mulher, né? Quer comprar é prazeroso, agora pagar. Mas a gente tem uma contabilidade que a gente não dá um passo maior do que a perna, né? A gente não tem ostentação. E isso dá para ir pagando os seus fornecedores e os nossos funcionários corretamente. Não. A morte, eu tenho certeza que existe, né? A morte, a gente deve estar preparado todos os dias. Por isso que eu, quando eu falei com vocês, todos os dias nós rezamos juntos, né? Nós rezamos o terço. E toda de manhã, quando a gente sai daqui para a loja, a gente vai rezando, pedindo proteção, livramento contra todas essas mazelas da violência, do trânsito, da inveja, da malquerência, né? Você tem que pedir proteção ao Espírito Santo, porque o ser humano são bombardeados, como eu já falei, por muitos pensamentos. E os pensamentos regem o que você é na vida, né? Então, a sugestão, mesmo que você não seja católico, espírita, ore, reze. Quem reza, recebe proteção divina, é blindado. Quem não reza, fica exposto aos atrativos do encardido. E viva um dia só de cada vez. Olha, eu agradeço a todos. Especialmente o Carnezinho, por esse momento que ele está criando em Arapiraca, que é um momento ímpar, é um momento realmente que vai acordar Arapiraca, no sentido de criar a história de Arapiraca, porque poucos historiadores estão escrevendo a história de Arapiraca, tem alguns livros aí. E isso aí é uma história completa.
Você está fazendo uma história, Ricardo, olho a olho, e vai ficar para várias gerações. Você vai ser muito abençoado, você e a sua família, que eu conheço. Porque você é de uma família do bem. Você só procurou até hoje fazer o bem. Eu fico muito feliz de fazer parte desse círculo de amizade seu. E que continue com a sua vida profissional, seus filhos, sua esposa, que foi aluna da Judite, com essa fidelidade com os amigos. Eu agradeço a Deus e de todo o coração de tê-los aqui como na minha casa. E fico muito feliz. Continue, deputado, com o seu trabalho. Não queira promoção, mas isso aí é atração. Você vai ser sempre atração, vai incomodar, mas vai ser sempre atração para a sociedade, para virar aqui para Deus e para o mundo.